Ora, viva, boa noite, bem-vindos a mais uma conversa sobre motos, hoje no feminino com a Liliana Rodrigues. Olá, Liliana, boa noite, bem-vinda. Olá, olá, obrigada pelo convite, antes de mais. Muito obrigada por teres aceito o convite, não é? O desafio de estares aqui para uma conversa, uma converseta. Está tudo bem por aí, por esse lado? Tá tudo bem, tá bom tempo, tá tudo bem. Olha, tá bom tempo até para andar de moto, tá mesmo chamativo. É verdade, está mesmo bom para andar de moto. Está um tempinho fantástico. Ora, sejam todos muito bem-vindos para aqui à nossa conversa e estejam à vontade para participarem nos comentários, está bem? E já sabem, instalem-se aí na primeira fila, tragam as pipocas, a cervejinha, a lourinha, tudo o que vocês quiserem, estejam à vontade. Porque hoje é dia de conversa. Então, antes de virmos aqui à conversa, eu vou passar rapidamente pelos comentários. Sejam bem-vindos os que já coloquei aqui antes e os seguintes também vão entrar agora. José Manuel Correio, boa noite. Vamos lá, mais uma bela live. Nuno Lone Wolf, também boa noite. Temos o Papa Léguas também, boa noite. Pimafi, boa noite, meninas. Ora, estejam à vontade, vão-se chegando, vão-se chegando. Eu gostaria só de, antes da nossa conversa, lembrar para quem não souber, porque na verdade está por todo lado aí nas redes sociais, não é? Mas para quem não souber, que de 17 a 24 de maio está a decorrer neste momento a Big Boxer Experience, da BMW. Então, se quiseres experimentar uma Big Boxer, uma R18, tens a First Edition ou a Second? Olha. A R18 é que eles são quatro modelos. São quatro modelos. Tens a B, tens como é que é? A Olive e há uma outra. Há uma outra. Então estejam à vontade para acrescentarem aí nos comentários, porque de repente deu-me assim uma branca e foram-se todos. Eu li antes, mas garanto. Mas pronto. Nós vamos estar lá, a VMAX Rider e a Morgana vão estar também presentes, vão estar na Moto 1000 e para experimentar aqui a R18 e experimentar aquela marcha atrás, porque eu acho que motas acima de um determinado peso deviam ter marcha atrás. Não sei, o que é que tu achas, Liliana? Já agora? Eu concordo plenamente. Além do mais, eu concordo que todas as motas, independentemente da cilindrada, deviam de ter marcha atrás. Porque pessoas como eu, de 1,5 m, isso dava um jeitaço. Por isso, a malta que esteja aí a ouvir e que esteja a concessionar aí motas, ponham marcha atrás em todas as concessionárias a pensar aqui nos Minions, por favor. Exatamente. Mesmo que não venham de fábrica, arranjem lá aí, porque até já temos patente e tudo, não é? Então, uma forma de começar a comercializar isso, que é para a gente ter como se desenrascar assim, mais alternativas, mais alternativas. Só o pessoal mais pequenino, disseste meninos, não é? É, meninos. Compreendo-te. Compreendo-te. Olha, como é. Se calhar, não, vou começar porque estávamos a falar já de altura e já de marcha atrás, mas vou-te perguntar como é que foi o teu primeiro contacto com o mundo das duas rodas e depois seguimos daí. Ora, o meu mundo já veio desde sempre, porque a minha mãe já era apaixonada. Neste caso, eram os meus pais que já eram apaixonados por motas. O meu pai sempre teve motas. A primeira moto do meu pai foi uma XF. Ele tinha uma adoração e tem. Olha, por acaso até foi pena que eu não, porque eu não estou em casa, que se fosse a casa dos meus pais, eu tinha trazido as fotos da XF. Mas infelizmente eles tiveram um grave acidente, em que pôs em causa também a vida deles, inclusive a do meu irmão. O meu pai disse, prometeu mesmo que nunca mais iria voltar a conduzir uma moto, e não, que ele, eu já disse mais que uma vez, ó pai, vai dar uma volta na minha moto, e ele disse, não, não vou, tipo, ele cortou de vez a relação que tem com as motas, mas a minha mãe não. Desde que eu conheço, a minha mãe já teve inúmeras motas mesmo, acho que todas as cores e feitios, e eu, tal como ela, também sou uma apaixonada e era pequenita, tinha para aí 10 anos e pedia à minha mãe para andar de moto e ela, inconsciente, ela deixava-me. Pronto, depois os anos foram passando também, a paixão não fugiu, e eu sempre prometi a mim mesma que quando eu pudesse, e quando nem trabalhasse e que tivesse capacidade financeira, queria comprar uma moto. Pronto, este meu sonho foi, infelizmente, foi adiado por alguns anos, não pelos bons motivos, porque infelizmente, pronto, agora vou contar uma parte mais obscura da minha vida. É verdade, porque na altura
Eu comecei a namorar e esse rapaz tinha uma moto. Eu tinha sempre esse sonho de comprar uma moto, mas estando com ele, esse sonho foi posto numa gaveta. Ou seja, eu colocava tudo o que era dele à frente e não a mim. Por isso, meninas, não façam isso. Eu tive mais que uma vez com negócios de motas, sempre tive a ver. Inclusive, eu tinha um negócio quase fechado de uma Monkey, que eles fizeram depois um restyle, e eu adorava aquela moto, achava que ela era super vintage, era super feminina, era mesmo bonita. E eu tive um negócio quase fechado com aquela moto, e na altura mesmo de fechar, foi-me dito: ou tu ou a moto, ou eu neste caso, ou eu ou a moto. E eu inconscientemente disse que não há mota, não é? E pronto. Depois, como era mais que óbvio, esta relação iria acabar, como acabou. Não foi a melhor relação de todo, foi triste, deixou-me mal, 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 mal. Não vou dizer que não. Tive depressão, foi assim um caso também não muito bom, não muito agradável. Foi difícil ultrapassar, sim, foi. Mas a primeira coisa que eu fiz, que foi mesmo a primeira coisa que eu fiz quando este relacionamento acabou, foi comprar a moto. Foi mesmo. Por isso é que também a moto também é muito importante para mim, porque eu digo isto muitas vezes e é verdade. A moto ajudou-me a ultrapassar alguns traumas e ajudou-me a ultrapassar a minha depressão. E foi como eu já te tinha dito, Morgana. Eu fiz muitas viagens, eu andei muito, não foi para muito longe, mas andei muito. Não tenho registro disso, precisamente por estar a passar aquela fase. Mas vivi muito, vivi. É espetacular. Apesar de ser uma rider solitária, vivi muito. Foi muito bom, foi mesmo muito bom. Ajudou-me imenso, porque andar de moto, sem dúvida, que é das melhores sensações do mundo. Quem sabe, sabe que eu estou a dizer a verdade e é. É a melhor coisa. Eu acho que não se pode comparar com um carro, porque, não sei, há uma união espetacular entre o condutor e a moto. Não sei, aquilo faz parte, não interessa. Aquilo é tipo, é como se fosse um segundo braço, um terceiro braço que a gente tem, ou uma terceira perna. Aquilo é uma continuidade de nós, e é verdade. Sem dúvida. É verdade. Depois, a escolha da minha primeira moto também teve muito que se lhe diga, porque lá está, eu tenho 1,5 m e nem sempre consigo conduzir as motas que eu quero. É verdade, nem sempre eu consigo comprar uma. Pronto, e depois eu procurei muitas, vi muitas motas, de várias cilindradas até. Inclusive, eu ainda não tenho a carta de pesado, mas já estou a tratar disso, de pesado. De pesada? Ah, de motas mais pesadas. Eu também não tenho a carta de pesados. Mas também na altura, eu também posso dizer que também tive medo de avançar com isto para a frente, porque um dos requisitos também para tirar a carta de moto é ter a estabilidade e pousar com os dois pés, e isso não acontece comigo. Então eu tenho mesmo medo pronto, de reprovar. Não é que é mesmo por causa disso mesmo, tipo, eu ando a bichanar e ando a adiar e ando a adiar, ando a adiar imenso tempo, não devia. Mas anda a adiar, precisamente porque tenho medo. Mas se calhar agora também com a nova aquisição, se calhar vou tirar a carta mais depressa, pronto. Se reprovar, reprovei, não tem mal, mas pronto, tenho que passar por essa experiência também. Já pensaste em talvez em trabalhares a tua confiança com uma formação, como Ah, temos algumas formações? sim. Também, porque eu também sou amiga de uma rapariga que ela é mesmo dona de uma escola de condução, e eu falo muitas vezes com ela e ela incentiva-me a tal, tanto que eu era para ter comprado na altura a saber 500F antes de tirar a carta, porque era a moto que eu queria, era a moto que eu já tinha também visto e que já tinha ido à concessionária ver, já tinha ido à Honda ver, e disse: ok, é esta moto, e então eu ia comprar a moto sem ter carta.
mas ia, porque aquilo também ia ser um incentivo para mim. E é a mesma coisa que está a fazer o Pedro agora, porque o Pedro, nós comprámos a moto e o Pedro ia para tirar a carta. Aquilo é um incentivo. Ou Exato. seja, vai porque já a tens. Mas é verdade. Mas eu já falei com ela e muito provavelmente irei ter umas salinhas extra também, para sentir também mais confiante, porque apesar da minha estar rebaixada ao máximo, eu fico só mesmo com o pé no chão, não fico ali com os dois. Então conta lá, deixa-me mostrar aqui a foto. É esta. É isso. Foi a primeira, não é? É a primeira. Ok. Ainda a tenho. Que Ainda a moto tenho. é? Esta moto é a Mate. Eu comprei na garagem central, fui lá mesmo vê-la. E o mais engraçado, pronto, esta moto, na altura que eu a comprei, o Luís, que é um dos sócios da garagem central, disse-me que eu poderia modificar as suspensões da moto de modo a colocá-la mais baixa. E está sem dúvida que está, que ela baixou imenso. E o bom destas suspensões é que elas são ajustáveis, ou seja, se eu quiser andar nela, eu baixo, se o Pedro quiser andar nela, sobe. E conseguimos fazer isto de modo manual, não precisamos de ir a mecânico nenhum, por isso é brutal. Ótimo. Esta moto, eu escolhi esta moto porquê? Porque é um estilo, pronto, que eu gosto também, né? Tem mais a ver comigo, é uma café racer, é uma junção de café racer com o Scramble. Tem ali assim uma junçãozinha que eu gosto. Também, eu li sobre esta marca e sei que um dos fabricantes desta marca também já trabalhou para a Triumph, por isso é que esta moto tem muitas presenças também com algumas partes da Triumph, pronto, e eu gosto. Outras características desta moto é que nós, ao comprá-la, podemos escolher alguns adereços e cores. O que a torna mais bonita, pronto. Eu sou muito simples. E na altura eu disse ao Luís: ok, mete-a toda preta mate, que é o que eu quero, é o que eu gosto, e ela está. Está mesmo toda preta, tem a grade preta, Dá tem o para teto preto. pôr cores e tal, que é preta. Dá para pôr, na altura dava para pôr camel, dava para pôr azul, dava para pôr verde. Eu na altura até estava indecisa, até queria mate, queria o green mate, mas não achei tão bonito. Depois eu vi imagens e ele até me disse: olha, se calhar também te vais cansar, é melhor não. E eu, pois realmente, deixa estar com o preto, que o preto eu adoro, e sei que o preto não vai cansar. Pronto, é uma 125. E para mim, pronto, é brutal. Ela não tem um barulho normal da 125. Para mim, é mesmo bonita. E é bonita. É mesmo bonita. É mesmo bonita. E Pronto. dá para ver ali na imagem que passei antes e aqui nesta também. Dá para ver, mas na outra tu estás ao lado dela, então dá para ver que, pronto, mesmo assim, não é? Rebaixada ainda. Não Ela é é. alta. Exato. É, para ti ainda é um bocadinho alta, não é? Mas sentes-te à vontade com ela. Com ela, sim, apesar dela ser um bocadinho pesada, não é? Mas porque ela não tem plásticos, ela outra coisa boa, não é, que a moto tem, é que ela tem uma boa durabilidade porque ela não tem plástico. Ela é toda feita mesmo de aço, por isso é que ela é assim um bocadinho mais pesada que uma 125 normal, mas tudo pacífico para mim. Não há problema. Muito E bem. pronto. Agora, já vamos à nova aquisição. Já vamos à nova aquisição, mas deixa-me passar pelos comentários, dar as boas-noites a quem entretanto foi entrando. Temos Salvador Luiz a dizer marcha atrás nas mini-motas. Não Por sei acaso se há um uma domínio, jeitada. mas dava, não é? Eu acho que é mais marcha atrás nas motos para as minis. As Eu também mini. me, eu concordo, eu concordo. Eu por As mim isso mini com tudo. dava imenso jeito. É verdade, é verdade. Temos o Amilcar também, bem-vindo. Ricardo pergunta: e então com o Rui e Sofia não vais amanhã? Ainda não sei, porque eu vou estar a trabalhar, não é? E amanhã vai ser tudo assim. Resvés Campo de Ourique, como se costuma dizer, para tentar fazer tudo e estar em todo o lado, porque neste fim de semana, também só lembrando, para quem não lembra ou não saiba, toda a gente deve saber aqui já, não é? Mas no domingo temos a Gentleman's Ride também, para quem for participar, lá estaremos também. Vamos ver se dá para tudo, porque é tudo e mais alguma coisa neste fim de semana. Ora, vamos lá, Patrícia Relas, olá, boa noite, diz boa noite, meninas, concordo com a marcha atrás. Pronto, é isso.
Eu acho que se fizermos assim um baixo assinado, não sei. Eu acho que sim. Talvez pudesse dar em alguma coisa. Ângelo Serafim diz boa noite, meninas, e a todos os que estão a ver e já sabem, vão à Retrosaria, hashtag vão à Retrosaria, e dia 5 as duas rodas solidárias vão à Abrantes. Muito bem, muito bem. Então, temos Igor Chara também a dar as boas-noites. Boa noite, meninas. O Max Rider, que nos vê ali da sala ao lado. Boa noite, moqueiras e moqueiros. Temos Fly Porto a dar as boas-noites. Temos a Paulinha também, a Fátima Bernardo. O Papa Léguas diz andar de moto é libertador. Como te compreendo, Liliana? É verdade. Fez toda a diferença, não é? Fez, porque para mim, eu digo isto muitas vezes, a minha moto é o meu sinónimo de liberdade, e foi mesmo. Sem Foi dúvida. mesmo. Foi a minha expressão contra tudo e contra todos. E o meu pai não achou muita piada, não é? Mas a minha mãe delirou. Que eu simplesmente eu fiz tudo pela calada, basicamente. Eu só cheguei a casa e disse: pai, mãe, eu comprei uma moto. Tu fizeste o quê? Eu comprei uma moto. Prontos, depois de 7, 8 anos, vá, de guardar este sonho na gaveta, tinha de chegar à altura de sair, e acho que saiu bem. Eu acho que tive calma, que escolhi bem. Mas sem dúvida que para mim a moto é sinónimo da minha expressão, da minha liberdade, do meu novo eu também. Por isso, é tudo. Tinha que chegar um momento em que darias o teu grito de Ipiranga, não é? É Porque quanto mais nos calamos, anulamos. engolimos muita coisa que às vezes, pronto, só nos deita para baixo e pronto, E e faz-nos mais. esquecer às vezes Exato. aquilo que somos. E acho que nunca podemos deixar também que alguém nos faça sentir isso também. Caramba, fogo, nem não somos mulheres. Sem dúvida. Temos de nos impor um bocadinho. Mulher ou homem, precisamos, mulher ou Sim. homem, ou mesmo que não seja binário, não importa, qualquer que seja o género, é importante que cada um se mantenha o mais próximo de si, que eu acho que é um caminho para a vida, não é? Mas mais próximo de si mesmo, mais próximo de quem é e não se anular, não é? Mas tu foste, libertaste no momento que libertaste, mesmo de uma forma dolorosa, mesmo tendo sido doloroso, mas ok, eu vou fazer isto. Agora eu vou fazer isto e não quero saber. E fizeste. E E foi o melhor que aquele fizeste. era o meu momento, e Exato. tinha de ser, ou era aquele momento ou não era mais. Exatamente. E era o que Exatamente. é. Eu, tu e duas rodas diz boa noite, boa conversa e bom fim de semana, Morgana, não há luz aí. Ah, eu tenho estado a diminuir aqui, nós temos estado a repensar a luz aqui e de facto tenho-a diminuído, mas eu gosto dela assim, na verdade, é quando temos comparação, quando temos um termo de comparação diferente, não é? Eu posso pôr mais um bocadinho, está tudo bem. Mais Posso ou pôr menos, assim um até bocadinho tudo mais isso. calmo, mais claro, digo. Mas pronto, é só porque como estamos lado a lado, nota-se mais, não é? Pronto, assim está um Aqui é bocadinho também mais. o ambiente é mais claro, por isso também as paredes são brancas, tudo ajuda, a luz é branca, tudo ajuda a ficar mais claro. É verdade. Mas eu aqui estou a fazer de propósito que é para ficarem os pretos mais purinhos e ficar melhor. E escurecer mais o fundo, mas está tudo bem. Mas obrigada pela dica. Às vezes parece ficar assim mais escurinho, não é? A Dona Onça, bem-vinda, Dona Onça. Dona Onça diz andar de moto é igual a ter um segundo coração a pulsar no nosso peito. Olha que bela metáfora. Bonito, é bonito. Foi Muito como eu disse bem. há bocado, é como se nós tivéssemos um terceiro membro, e é É isso. verdade. É verdade. Porque fazemos parceria, não é? Com a mota. Rick Cami diz boa noite às senhoras e a todos os que assistem. Amilcar diz mais vale tirar logo a carta A, o chumbo está garantido. O que vier. Ah, brincadinho, Amilcar. O chumbo está garantido. O que vier além disso é lucro. Um bom chumbar. Para a frente, força nisso. É isso. Não, eu não vou chumbar. Não, mas eu percebo o que ele está a dizer, não é? Que quando nós queremos alguma coisa, o não está sempre garantido. Se nós conseguirmos mais do que o não, melhor. Mas aqui nós não queremos este não, não é? Os outros até nós podemos aceitar. Este aqui também é mais custoso, não é?
e tudo mais, mas não vai correr bem. Nuno Lone Wolf diz, pois a altura é sempre um fator, o mesmo se passa com a minha Lady Wolf, até gostava de alguns outros modelos, mas não chega ao chão. Verdade. Olha, e falando aqui, aproveitando antes de avançarmos aqui nos comentários, mas falando aqui da altura, uma vez mais, e tu estavas a dizer que pronto, não davam todos os modelos, todo tipo de motas para ti, não é? E então, que consideras que escolheste bem, que foi bem pensado e bem escolhido. Com certeza, se escolheste esta moto, é por costas dela, apesar de teres tido em conta a tua altura. Tens um estilo específico que tu gostes, quando falamos de duas rodas, ou, na verdade, gostas de vários estilos de moto? É sim, eu gosto de todas. Não há nenhuma que eu não saiba dizer que não, mas eu tenho dois modelos que são da minha eleição. Que é mesmo a Scramble ou a Cafe Racer, não é? Que é a minha junção também das duas, por isso é que eu também gosto assim um bocadinho da Triumph também, porque vai de acordo também. Gosto imenso, por exemplo, da Yamaha XCR 700, também ali uma junção de Naked com Scramble, e também gosto muito das Naked, ponto final. Exato. por isso é que veio a Honda. Pronto. Exato. A Naked e Scramble, sem dúvida, são os meus modelos de eleição, são os estilos que eu gosto. E acho que faz jus comigo, acho que tem mais a ver com o meu estilo também. Também gosto mais. Muito bem. Ora, aqui por causa dos estilos, temos a Carmen. Olá, Carmen, boa noite, bem-vinda. A Carmen diz: andar de moto vicia. Eu comecei com uma Varadero, fantástico, passei para a Hornet 600 e agora tenho uma BMW 1200. Hein? Ah, eu adoro a Hornet. A Hornet também está na minha lista. Muito bem, todas fantásticas, muito bom. Boas escolhas. Boas escolhas, é verdade. Paulo Marinho diz, boa noite, hoje vemos os dois por aqui. Beijinhos da Ju, beijinhos para a Ju também, Paulo. Beijinhos para os dois. O Nuno Lone Wolf diz, está bem gira essa moto. Eu vou colocar novamente. É verdade. Alterarias alguma coisa na tua moto? Sim. Vou alterar os espelhos. Mas é a única coisa que eu irei mudar. É só os espelhos, colocar uns Café Racer mais baixinhos e mais nada. Estava a ver se apanhava aqui uma. E nesta vêm-se bem os espelhos. É. Esses estão muito altos, eu quero pôr uns ligeiramente mais baixos. Ok. Mas é a única coisa que eu irei mudar. Não vou única. Mudar mais nada. De resto, para ti está ótima. Tá. Não mudo mais nada mesmo. Na altura eu também tive a ver alguns extras que poderia colocar. Há uns farolinhos, uma luz amarela também, que eu até acho assim piada, fica assim diferente. Mas para já. Vai ser mesmo os espelhos. Este projeto já está pronto, já eu tenho há muito tempo, mas agora também, como vamos mudar na onda, vamos mudar os dois. Vamos mandar dois pares de espelhos e pronto, muda-se já. Bom. Fica já. Mas de resto, para mim, ela está bem assim, também já na altura. Eu já ia escolher assim, já com o intuito de não modificar muito mais. Poderei mudar também um bocadinho a linha do escape, mas isso será a ponderar se irei fazer isso ou não. Pronto, mas para mudar, espelhos. Escape é ponto de interrogação. Exato. Para já é por aí, não é? É. Ora, o Amilcar diz, duas mãos no guiador, se faz favor. Já não sei qual foi o contexto, mas sim, faz todo sentido, Amilcar. Faz todo sentido. Black Unicorn Rider, bem-vinda, bem-vinda. Boa noite, Morgana, boa noite, Liliana e todos os que assistem. Boa noite para ti também. Temos o Ricardo a dizer, eu vou trabalhar e depois que o Rui chama por mim, vou direito do trabalho para lá. Pode ser que, se nós tivermos uma folguinha, uma forma de lá ir, a gente passe por lá também para vos ver e vos dar um beijinho. Nuno Lone Wolf diz, é o nosso melhor psicólogo, a moto. Verdade.
É terapêutico, não substitui a terapia ou o psicólogo, mas pronto, isso já sou eu, também já sou suspeita para falar, não é? Leonardo Lopes dá as boas-noites às meninas também, um abraço marafado. Boa noite, Leonardo, um abraço aí para baixo. Papa Léguas Motovlog diz: atenção que aos homens também acontece por vezes anularmos, é verdade, anularmos os nossos sentimentos e quem somos em detrimento da nossa companheira, é um erro. Exato, independentemente do género, é um erro de qualquer forma, não é? É verdade. Ora, deixa-me fazer assim, já coloco uma outra foto. O VMAX Rider diz: pois também me esbardalhei e agora tenho um segundo umbigo, mas no joelho. Já foi mais tempo, não foi agora, ok? Mas Eu pronto. acho que todo o meu tar já caiu, por isso faz Ou vai parte. cair, não é? Ou já caiu ou vai cair. Mas que aí vai quem dizer há outra, esqueci-me de dizer, outra característica da minha moto e é o que me faz também tornar mais especial, é que esta moto foi um presente de aniversário para mim. Foi verdade. E a moto faz anos no mesmo dia que eu. Olha que fixe. É Escolheste de verdade. propósito ou acabou por acontecer? Calhou. Acabou por acontecer, eu não fiz de propósito, mas pronto, na Mas altura calhou. as buscas da moto e quando eu procurei aquela já fui no final do mês de abril comprá-la, mas lá está também na altura também ainda estávamos no Covid mesmo a sério e tudo atrasou o registro, atrasou a matrícula. E na altura o Luís viu-se assim um bocadinho atrapalhado para me entregar a moto. E foi mesmo verdade, coitado. Tanto que na altura, coitado, ele disse, nós tínhamos combinado, ele já devia me ter entregue, não era uma semana e antes, depois ele disse que quando tinha acontecido um contratempo e que não iria conseguir, e ele disse só te consigo entregar para a semana. E eu disse, então vê lá, para a semana eu faço anos, eu gostava de ter a moto em casa. E por incrível que pareça, ele entregou uma moto precisamente no meu dia de anos, foi um domingo. Foi verdade, foi um domingo e ele atrasou-se todo e eu, olha, aproveito já para lhe agradecer, estava coitado, às 8 da noite foi-me entregar a moto, foi verdade, foi do Porto a minha casa, entregar-me a moto no meu dia de anos às 8 da noite. Foi Eu falei, olha incrível. Luís, se estás a ouvir, olha, porreiro, obrigada, foste fixe, Foi um querido, porque foste um ali, fixe. não, pelo menos já com tudo isto, não é? A acontecer, vai com prenda de anos, não é? Foi o atraso, foi tudo junto, mas pronto, ele conseguiu entregar-me, foi pronto. E aquilo foi mesmo um presente para mim, foi fixe. E esta mota, a nova, também acabou por ser, por incrível que pareça, passado 2 anos, o ciclo voltou a repetir-se. A mota, a Mute faz anos no dia 22, eu faço anos no dia 23, a Honda faz anos no dia 24. Melhor não podia ser. Se tu tentasses fazer Não, isso, não conseguias. não conseguia, por isso Espetáculo. é. Opa, não sei se é a ironia do destino ou não, mas tudo se tornou muito engraçado porque é tudo muito seguido. Sincronicidades da É, vida. 2 anos Fantástico. depois, o ciclo voltou-se a repetir e repetiu-se muito bem. Fantástico. Fantástico. É verdade. Deixa espreitar aqui. Eu já mostro. Não, ops, não era esta, não era esta. Mas eu tenho aqui para mostrar um videozinho. Acho que tenho que parar a partilha do ecrã para conseguir mostrar o vídeo. Vamos ver se consigo aqui assim. Sim, assim vai. Então vamos lá. Ele está assim ao alto, mas vamos lá. Vou deixar o som. Para mais só. Ora, temos a menina, a nova menina. Menina, é verdade. Nova menina. A de 24. A de Portanto. 24, exatamente, a menina de 24. Pronto, esta aqui já foi um projeto a dois, neste caso, já foi um modelo e um estilo, não é, que coincidisse com o gosto dos dois, porque felizmente a vida colocou-me no caminho
um Pedro, tudo diferente do que eu já tinha vivido, e pronto. E é sem dúvida, pronto, que agora também as aventuras vão ser diferentes. Agora é só esperar mesmo que ele acabe de tirar a carta e as nossas aventuras vão começar. Também é uma das nossas rotas preferidas, por isso não tinha que ser outra. Tanto que nós não procuramos mais nenhuma moto, era aquela. Já tínhamos escolhido, nós tínhamos falado e olha qual é a moto que tu gostas, qual é a moto que tu gostas, e pronto, chegamos à conclusão que era esta e foi esta. E outra ironia, esta também é preta mate. Exato, mas pronto, quando se gosta, gosta, não é? Então, esse já é um detalhe mais fácil de sincronizar, por assim dizer, não é? Porque é uma escolha nossa. Normalmente, não é? Mas das datas, não, das datas é ali fantástico, sincronicidade da vida, Se eu fantástico. tentasse, não iria conseguir. E Não calhavam tão bem. a vida foi muito simpática comigo a dar-me este sincronismo todo, sem dúvida. É dizer, até por aí, é por aí. Então quer dizer, vocês antes partilhavam uma mota, não é? Agora podem partilhar duas, ou seja, já dá para irem os dois, cada um na sua. Sim, e o objetivo também é esse, mas também. Agora, se calhar, numa primeira fase, não é para a gente usufruir, não é para tirar o gostinho da moto, vamos andar os dois. Só pronto, pronto, que é diferente, a gente também está com uma vontade enorme, não imaginas, tipo, a gente vai lá todos os dias à garagem, levanta-te o tal pau para ver como é que ela está. E estamos mortinhos mesmo, vou começar a andar durante as noção. Só não dormem lá porque, enfim, não é? Porque... Que ela não sobe escadas. Ou isso, ou ao contrário. Isso. Por Percebo-te, isso. percebo-te. Percebo-te no, quando eu comprei a minha, ainda não tinha acabado de tirar a carta, ainda estava a tirar a carta. E eu ia para ali para a garagem, sentava-me em cima dela, uau, só olhava para ela, fantástico. Estava sempre, todos os dias ia lá e me sentava em cima dela, era incrível. É, nós fazemos o mesmo. Pois, compreendo, compreendo. Nós fazemos o mesmo. Só Ela para está lá salir. para Tadinha. Exatamente. Tadinha, está lá à espera, não é? Mortinha por andar e nós também. Mas pronto, não precisa de esperar muito também, não é? Tu disseste que ele já está a tirar a Já carta? falta Sim. pouco, mais umas semanitas e já vai. E a seguir és tu também, não é? Assim sou eu. É uma coisa de cada vez também. Nós também já andamos a ver um terceiro elemento. Nós também já andamos a fazer novo estudo de mercado. Inclusive, nós no outro fim de semana aproveitámos e fomos à Expo Moto também, não é? Para aproveitar ainda mais um bocadinho e ver modelos novos, se eventualmente tivessem saído, e soluções, e falar mesmo com o pessoal, né, das concessionárias, porque, por exemplo, mesmo nesta moto, o meu objetivo era rebaixá-la. E eu ainda indo à Honda, pronto, ele explicou-me que não era a melhor opção porque eu iria estragar a aerodinâmica da moto. Por isso, nesta moto eu não vou rebaixar, não vou mexer. A onda vai ser totalmente do Pedro, não vai ser, não vai ser, raramente irei andar nela, muito provavelmente. Não é que ela seja muito mais alta que a mate, mas faz um bocadinho de diferença. E o Pedro é alto. Sim, deve ser um bocadinho mais alta, não é? Pois, nota-se que ela é um bocadinho mais alta também. Pronto, e nós andámos a ver outras motas também. Lá está, eu vi há bocado ali num comentário que a Yama, a XCR 600, pronto, é um modelo extraordinário, exatamente, eu estou quase imortal, é verdade, é linda a moto. Mas esta moto tem o mesmo problema que a Honda, que se eu rebaixá-la, eu vou estragar a aerodinâmica da moto, por isso, à partida, não irá ser essa. O terceiro elemento está quase escolhido, porque já deu para falar com o pessoal, já deu para ver que dá para rebaixar, dá para cortar, dá para fazer tudo. E eu quase consigo pôr os dois pés no chão. Por isso, é MT, é MT-07, Certo. é a Naked que vem, mais um. E pronto, irá ser essa, irá ser para o ano, não agora, não este ano. Mas se calhar para o ano, iremos ter uma terceira menina, uma terceira filhota.
Exato. Vais manter a mate. Sempre, Então, sempre. A mate é a minha primeira mota, sou incapaz de me desfazer dela. Sou incapaz, incapaz. Eu até já disse ao Pedro, sou incapaz de desfazer desta mota, nem que ela um dia fique a servir de castiçal na sala. mesa de centro com vidro em por cima. Mas não, ela pode estar lá aos anos, não, não, não vou desfazer. É a minha primeira moto, é o meu primeiro símbolo, é a minha primeira expressão. Foi com ela que eu me libertei. Não, sou incapaz, sou incapaz. Não dá. Não dá. Bem E bonita. lá está, é a minha companheira, é a minha companheira. Por isso a gente vai trabalhar juntas, vamos passear juntas. É o que é. Vamos Tu. treinar juntas. Exato, exato. Tu andas com ela no dia a dia? Ando com ela no dia a dia. Vou trabalhar nela também. Por Bem. isso tudo fica mais fácil, até também pelo facto de fugir ao trânsito. Não é que eu não, com os meus horários, não é que eu apanho muito trânsito, mas lá está, é diferente, é Claro uma que é condição diferente. diferente, é um escape diferente, é mais Claro. rápido, é mais fácil de estacionar. Ter uma moto Não. tem vantagens. Por isso. Exato. Não é só pela funcionalidade, ou seja, por É. ser mais prática no trânsito também, mas é, quer dizer, é completamente diferente, né? Dá muito mais gozo. Eu gosto de andar de carro também, gosto muito de conduzir carro, então também dá muito gozo. Mas, então, especialmente quando está a bom tempo, dá muito mais gozo. Claro que sim. Pronto, ultimamente, estes últimos dias, não tenho, não, não peguei nela, né? Também teve mau tempo e eu pego às 5h30 da manhã, por isso às vezes não é tão fácil ir de mota, porque está a chover e lá está. E torna-se assim um bocadinho desconfortável. Por isso, mas agora sim, está aí, ó, está bom tempo, está perfeito. Fantástico, É. perfeito. Bora lá. Olha, o Agora sim. Milcar diz que o estilo na mota depende muito da nossa disposição. Houve alturas que até uma elétrica me ficava bem, exatamente. Qualquer uma, não importa. São duas rodas ou três, não desfazendo, Olha, né? Não é? a Famela agora lançou o modelo elétrico e ela É está brutal, verdade. está mesmo fofa, por É isso. verdade. Está muito estilo Famel, mas muito moderno ao mesmo tempo, É, não é? está muito fixe, está muito É fixe. verdade. Foi Olha, o mesmo. que é que vocês tiveram lá na Expo Norte? Como é que foi? O que é que tu achaste assim no geral? E houve algo que em particular te tenha chamado a atenção para além da Famel elétrica? Olha, não, para já, tudo. Tens os novos modelos elétricos, porque eu não tinha noção, mas há muitas motos elétricas já. Muitas, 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 muitas. E lá está, nós também já fomos com aquela ideia de ver uma moto para mim, entre aspas, não é? Para também falarmos com as concessionárias, não é? Para ver se dava, se íamos estragar a moto, se não. Porque às vezes não há nada melhor do que falar com quem percebe. E a tirar essas dúvidas com as pessoas do que depois estar a estragar a moto e lá está, e se estragamos a moto, estragou. Depois não é irreversível. Mas achei giro, não é? Também estavam lá tipo todas as motos que eu gosto, as marcas que eu gosto. Aquilo, uma pessoa que entra lá dentro vibra, não é? Lá está. Claro. Eu entrei e saí carregada. Eu entrei com a minha malinha, não é? E já saí com luvas, com casacos. Fantástico. Já Já vi esta apetrechada para casa. vi, não é? Não é? Porque não há como. Eu só não trouxe uma moto porque não dava também, não é? Senão também tinha trazido. Mas lá está, nós chegámos a ver uma Aston Martin, que é linda, linda, linda também. Estava lá as MV Augusta, brutal, brutal. E tinha modelos novos espetaculares. Pronto. Também tem a Honda, que também eu gosto muito da Honda. Tem a Yamaha também, que era aquilo que eu queria ver. Também tivemos em cima de uma R1. Pronto. Também gosto muito da Kawasaki. Aí, na altura tivemos a ver a Z900 em vez da Honda. Também era uma super moto, também era brutal aquela moto. Mas também tivemos a vê-la. Também já fomos muito com esse intuito de ver e tirar mesmo as dúvidas de qual seria a próxima. Pronto.
Kawasaki não dá de todo para mim também, também já ficou fora do registro, infelizmente, não é porque eu tenho a minha lista, mas depois tenho mesmo de começar a descartar, não é? E de arranjar a forma de depois de conseguir andar nela e não estragar. Ou seja, foste tirar as dúvidas e tirar as medidas, que era Também, importante que era também, não é? importante. Exato. E depois lá está, vimos toda a inovação que agora há de marcas novas que eu não fazia a mínima ideia que existiam, as elétricas neste caso, vi marcas novas de motas também que não conhecia, por isso foi giro. Até a Yama também tinha lá test drives, quem quisesse andar na Yama, pronto, tinha lá aquelas pistas de obstáculos, foi giro. Muito fixe. Para quem gosta, aquilo é brutal e estava imensa gente, imensa gente. Imagino, não é? Imagino que é assim um evento imperdível. Nós não E tivemos a oportunidade de ir, mas deve ter depois, sido muito fixe. e depois vimos também fomos também com lá está com outra ideia, porque o Pedro já tem mais a ideia de modificar esta moto. E às vezes estas concentrações também servem para isso, que é para tirarmos um bocadinho de ideias, de olha, eu gostava de pôr isto na minha, ou gostava de pôr isto na minha, e já deu para tirar algumas ideias, tanto que a gente já tem assim algumas séries de ideias para modificar a onda. Por isso. Exatamente. Ok, E já então está aqui cheio já a de ideias. borbulhar, não é? Já a fervilhar de ideias. É verdade, a gente. Então, deixa-me só passar nos comentários muito rapidamente, porque eu vi que há aqui uns comentários aos teus comentários também, e como eles estão a ficar lá para trás, eu vou só andar aqui um bocadinho para trás. A Carmen diz: adorei a Ornett, tem uma condução excelente, mas como tenho 1,75 m, achava baixinha. Daí a escolha de motos maiores. Concordo com marcha atrás, na BMW dava jeito. 1,75 m é muito bom, permite-te. Tens perna para, por exemplo, a BMW 1200, não é? Espetacular. Querias um bocadinho também, não era, Liliana? Não, Não? Ok. não, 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 não queria. Olha, para ser sincera, eu gosto muito de 1,5 m. Acho que não me via com mais centímetros. Eu gosto de mim, sim. Sim, eu refiro-me, quando eu me refiro a isto, refiro-me a, era só mais um bocadinho de perna para poder conduzir aquela, era só Ah, mais um sim. bocadinho para ir buscar aquela, só neste Só mesmo aspecto. nesse contexto, só nesse contexto. Mas lá está, a Ornett ainda continua na minha lista, porque lá está, foi como a Carmen disse, tipo, é uma moto baixa. Apesar de tudo, ainda é uma motona. Essa moto é intemporal, não vale a pena. Podem passar os anos, passarem, Ornett será sempre Ornett. É uma tona de várias formas, não é? É verdade. Temos João Osório a dizer boa noite sobre a relação dos motociclistas e penduras. Muitos homens gostam de viajar com as suas companheiras. Com as senhoras também há esse gosto de passear com os companheiros à pendura? Olha, para te ser sincero, João, eu nunca andei com o Pedro à pendura, não é? Porque iria dar assim uma grande raia, não é? Porque uma vez que eu chego só com o pé ao Mal. chão e o Pedro tem 100 quilos, não iria correr muito bem. Por isso eu não te posso, pronto, dar feedback dessa experiência porque eu não a tenho. Neste caso, eu sou sempre a pendura. E se não sou pendura, sou condutora e condutora sozinha. Nunca andei com ninguém atrás. Porque sabia que, pronto, iria pôr a pessoa em risco, ia nos pôr em risco e ia correr mal. Não vale a pena. Havia um benefício, no entanto, ou seja, havia uma facilidade. É quando precisasses de parar, podia ser ele a baixar as pernas, não é? E está o assunto Aí arrumado. ajudava. Aquelas rodinhas que antigamente usavam nas bicicletas. Mais ou menos isso. Mais ou menos isso. Mas, João, já passaram por aqui, meninas, já tivemos aqui outras conversas em que sim, os companheiros iam à pendura, vão à pendura. Então depende muito, pronto, de cada um, da experiência de cada um, não é? Neste caso, eu compreendo, Liliana, sou como tu, eu também não, nem pensar, não ando com pendura, por um lado. Por outro lado, aquele que poderia ser o meu pendura também não andaria com pendura de maneira nenhuma. Por isso, cada um na sua moto e estamos bem. Ou então, pronto, andei à pendura com ele porque também gosto. Então, está-se bem.
Temos Lone Wolf Santos a dizer, pois mesmo baixinha, até, é mesmo baixinha, até dobramos os joelhos. Temos o Papa Léguas diz que também tem um umbigo no joelho, acho que foi quanto a esse, esse comentário. O Amilcar diz, caímos todos, pelo menos na tentação de comprar outra moto, é uma forma de cair ou não? É verdade, cair na tentação, também. Também. Antes de todas as questões fossem essas. Exato, esta pelo menos é bem mais agradável, o resultado é bem mais agradável, não é? António Calhau pergunta, então, quem é que vem ao dia do motociclista no domingo a Porto Alegre? António, este fim de semana já há tantas coisas, não te metas nisso. Pronto, para nós não dá. Se alguém der para ir, dia do motociclista no domingo em Porto Alegre. Muito fixe. Temos a Carmen diz, sim, gosto de conduzir com o meu pendura. Respondendo aqui ao João, mas como cada um tem a sua moto, então preferimos fazer as voltinhas a par, que é muito agradável também, não é? Muito agradável. Temos o Ricardo a dizer, fia, esta quarta-feira que passou estive com um amigo da Ju e do Paulo, que conheci ao mesmo tempo da Ju, e estes são os três espetaculares. E já agora todas as quartas a jantar no Motoclube de Lisboa, sempre casa cheia, a ti agradeço. Muito grata. Olha, eu gosto muito, adoro saber que há estas pontes que se vão criando aqui com as conversas. Acho fantástico. E acho fantástico também quando saio e conheço depois pessoalmente pessoas que vão passando por aqui, não só na conversa deste lado, assim como nós as duas neste momento, mas também na conversa aqui através dos comentários. Então, acho espetacular e obrigada, Ricardo, por partilhares isso, porque fico mesmo contente em saber, sim, que estas pontes se vão estabelecendo, se vão construindo. Acho fantástico. Fantástico. Lá no fundo também nós somos uma comunidade, por isso, e isso é bom, né? Estamos aqui, estamos a criar Sem dúvida. relações, a conhecer também outras experiências, outras pessoas. É isso. A nos inspirarmos uns aos outros, não é? E se nós podemos ir ao café, café como exemplo, não é? Retrosaria, não importa. Podemos ir ao café e encontrar mais pessoas que têm o mesmo gosto, não é? Ou as mesmas pessoas que nós já conhecemos. Aqui com estas outras oportunidades, estas aqui, outras e outras formas, só vamos ir alargando, vamos ouvindo mais, nos inspirando com mais histórias também, não é? Então é só mais uma oportunidade. É ótimo, fantástico. Temos mais. O Nuno diz: eu adoro andar à pendura da minha Lady Wolf. Olha que fixe, muito fixe. Temos a Carmen diz: eu não sei se é a Lady Wolf, não sei, porque foi só um eu. Ora, temos mais. Amilcar diz: o som dos quatro cilindros deixam qualquer um com água na boca. Temos o Amilcar diz, acrescenta, basta colocar uma vírgula entre o 6 e o 5 e fica 6,5, é melhor, é menos que uma 125, só guarda. Não percebi, mas talvez fosse, não sei, porque havia aqui uma que tinha matrícula, não sei. Não faço ideia, mas o Amilcar já contextualiza. Filipe Gonçalves, Honda Rebel CMX 500, a moto é ideal para mulheres pequenas. Também estive a vê-la, é verdade. Também estive a ver a Rebel, sim, senhor. Não é só para mulheres pequenas. Pois não. Porque também há muitos homens que gostam, não é? Não é só para Mas mulheres. Para pessoas pequenas. na altura que eu estive a ver a Mate, também estive a ver a Rebel. E a Rebel não precisava de modificar absolutamente nada. É verdade. Mas a Rebel não me encheu tanto os olhos. Por isso é que não comprei a Rebel. É um estilo diferente, não é? Diferente daquele que tu gostas, então naturalmente irias senti-lo. O Nuno diz boa escolha, a MT-07 também foi a escolha da Lady Wolf. Ainda É não bem é, bonita, Carmen. sim, senhor. É bem Muito bonita. bonita. É bem linda. Boa escolha, a MT-07. A Black Unicorn Rider diz a MT-07 é muito boa opção, não é muito alta e é leve. Preta Preto mate fica linda. é o que vem. Claro, não é? Já é o vosso registro, não é? Então, preta mate. Pronto, É sempre, ok. irá sempre. E se, não é, porventura acontecer, ao menos que a matrícula venha num dia qualquer de maio. Já agora, pode ser 25, pode ser 21. Tem que ser de maio.
Só isso. Aceita-se qualquer dia de maio. Temos o VMAX Rider a dizer que está muito caro também para uma 125 sem motor. Ah, eu acho que vocês estão a falar, eles, entre eles, que estão a falar aqui da elétrica. Exato, a pilhas. Ora, temos a Milcar a dizer: não posso ir a eventos de motas, é quando fico desiludido com a minha carteira. Lá está, por isso é que eu não trouxe nenhuma nem para a moto, não é? Porque eu já tinha comprado uma, tipo, já acabou-se as fichas para a minha. Não havia mais fichas. Temos boa noite, ladies. Boa noite, Tânia. Bem-vinda. Papa Léguas diz: a Z900 não é moto para quem está a iniciar, são 125 CV de pulmão Kawasaki. 125 cavalos, eu sei que Sim. CV é cavalos. Mas a Z900 não iria ser para mim, por isso já não era para mim, era para o Pedro. Exato. Então, pronto, também será iniciante, não é? Também. Sim, será iniciante numa de maior cilindrada, Numa não é? maior cilindrada, mas pronto, é uma fora um bocadinho diferente. Sim. VMAX Rider diz: pois não fomos à Expo Nord, fomos ao primeiro swap meet no Seixal, temos que fazer escolhas, é verdade. Papa Léguas diz que a Z650 é mais indicada. Sem dúvida. Pronto. Boa noite, senhorinha, senhorinha, bem-vinda. É provável que a BMW vá lançar uma R12 com 1250 cilindrada e pode ser que venha com marcha atrás como a R18, olha que bem. Muito bem. O VMAX já está a reclamar com o teclado do telefone. Olá, boa noite, Tony. Bem-vindo, bem-vindo. Tony, vocês hoje não tinham concerto? Não devia estar a tocar em algum lugar? Eu acho que sim, que era este fim de semana. Vejam o cartaz, procurem. Se gostam de punk, procurem Broken Bottles, que eles têm aí vários eventos, andam por aí. Eu acho que devia estar a tocar em algum lugar. Carmen diz: sem dúvida, a Ornette é excelente. Boa noite, João Miranda. VMAX diz: malta corajosa. Estou só a tentar apanhar aqui o comboio. Concordo, Morgana, cada um com a sua moto. Exato, também é bom. Amilcar, há umas entrevistas atrás tivemos um casal em que ele ia à pendura, é verdade. Ela tinha um sorriso fácil a conduzir. Não me recordo. Não me recordo, não. Porque eu passei aqui um videozinho em que no vídeo ela ia muito concentrada na condução e ela filmava os dois atrás, não é? À pendura. E ela muito concentrada, então pronto, temos falado aqui no sorriso fácil. Ora, pronto, então deixa-me. Nós já voltamos aqui. A Tânia diz: apaixonei-me pela Rebel 1000. Que ela é muito semelhante à 500, não é? Também seria uma boa escolha um pônei, a Rebel. O pônei é a Rebel. Rebel é o pônei. Ela, a Rebel 500 e a Rebel 1000, elas são esteticamente são iguais, por isso. São idênticas. Tem algumas diferenças. Eu acho que tem alguma diferença também na altura ao solo, mas são idênticas. O Paulo Mendes diz que só chegou agora, mas pelo que ouviu. Como ouviu falar da MT-07, não é? Já está a dizer, tirou a carta numa MT-07 e realmente é espetacular. Não, o Pedro também está a tirar a carta numa MT-07, por isso. 07, pronto. Também Está está a tudo bem. ter a experiência. Muito bom. Então, bem-vindo, Paulo, bem-vindo. Olha, deixa-me perguntar-te, antes de voltarmos aqui aos comentários, há pouco estavas a dizer que levas a moto no dia a dia para o trabalho. Para os treinos também. Eu gostaria de perguntar aqui se a moto é um bom complemento dos teus treinos ou os treinos são um bom complemento da tua moto, da moto, de andar de moto. Se é que me Ora, entendes. sim, os treinos ajudam muito a ter, por exemplo, mais força para ir a carregar, mais força para ir a puxar, porque parecendo que não, aquela moto é pesada. Ela é um bocadinho pesada e é mais pesada do que uma 125 normal. E eu acho que os treinos também me ajudam nisso, porque também me fazem ganhar força. Também, eu treino, mas também é por outros motivos. Não treino para ser da moda, ela leva as coisas um bocadinho mais a sério, mas sim, mas os treinos sem dúvida que me fazem ter mais força e ter mais, também mais confiança para conduzir, sem dúvida.
Eu acho que também se complementam muito. Também são dois mundos que eu adoro, por isso eu irei sempre encontrar pontos entre um e outro. Tanto Entre quando eu ambos, não? caí, tanto como quando eu caí na mota, eu foi fácil colocá-la de pé. Está tudo bem. Pois, acredito, não é? Porque se nós virmos aqui, posso mostrar o teu Instagram rapidamente? Claro que sim. Posso. Então, é que se nós virmos aqui o Instagram da Liliana, pronto, nós percebemos que, pronto, ela conseguiu levantar bem a mota dela, não é? Eu vou mostrar as tuas costas porque as tuas costas são espetaculares. Isso, acredito que tenhas pegado bem nela. Mas aconselhas aqui a quem, enfim, treinos de alguma forma a quem gosta de andar de moto, a quem possa sentir alguma dificuldade também para ajudar neste processo, não é? Eu acho que sim, até mesmo pelo facto da estabilidade e nós utilizamos sempre as pernas para equilíbrio. Se nós tivermos uma boa força de perna, eu acho que ajuda muito. E não só, mesmo nós já acabamos por também conseguir aguantar mais a musculatura, porque parecendo que não, se nós começamos a andar muito tempo de mota, não há sempre aquela dorzinha na lombar que aparece, aquela dorzinha do ombro. E se nós também, ao fazer ginásio, essas dores, não é? Como nós já estamos a trabalhar o músculo, já estamos a trabalhar a articulação, também acabam também por influenciar um bocadinho, porque não. Acaba por não desgastar tanto e o cansaço bem muito depois. Eu acho que sim, que vai sempre ajudar, é um bom complemento. E lá está, se vocês caírem de mota, vocês vão ter força para ir agarrar e pôr de pé. E não só, eu acho que também nós ficamos mais bem dispostos, ficamos mais ágeis, ficamos mais predispostos, mais atentos. Eu acho que ajuda sempre tudo. Mas lá está. Acredito. É como eu digo, eu também vou sempre encontrar pontes porque são os meus dois mundos que eu gosto, por isso eu irei sempre encontrar complementos um no outro, sem dúvida, por isso eu sou suspeita. Claro. Também és suspeita para falar, não é? Houve uma altura em que eu dizia muito, agora já não sou eu a pôr a moto na garagem há muito tempo, a minha, porque, pronto, por uma questão de espaço, não dá. Quando se tem a garagem cheia, não dá, porque eu não consigo pôr a moto de traseira na garagem. E é preciso para depois poder sair com ela, porque depois é subir, não é? Não dá para ser de outra forma. Então eu conseguia, quando tínhamos menos motas na garagem, e dava para dar a volta. Entrava de frente e depois dava a volta aqui embaixo. A questão é que agora não dá, e como não dá, não sou eu a pôr a moto na garagem, por isso lá está, dava muito jeito uma marcha atrás. Mas quando era eu a pô-la e punha de frente e depois andava ali a dar a volta, como a garagem é estreita, tinha que andar. Mas andava em cima dela e tinha que subir com ela, pronto, ali um degrauzinho que tem. E eu dizia sempre a mesma coisa: pronto, já tive a minha sessão de ginásio por hoje, porque de facto já tinha ido aos treinos. E eu sentia que fazia treinos com ela. Agora não, pronto, falta. Por isso podia ser uma boa ideia. Eu sinto, às vezes arrependo-me em ir de moto quando faço treino de pernas. Pronto, porque dói. Mas depois passa. Mas pronto, tudo passa. Acredito. Estava a ver se tu tinhas aqui de pernas, mas não. Vou mostrar de Não. pernas. Tu és coach de CrossFit, é isso? Eras? Ah, porque ainda lá está a informação no Instagram. E também fui atleta, assim, alguns anitos. Deixei em 2019. Também por não me ver a fazer aquilo para sempre. Sempre. Não era uma coisa fazível durante anos, porque não? E também me estava a levar a ter um físico que eu não queria. Pronto, por isso teve de cortar também um bocadinho. E agora sim, faço mais bodybuilding, faço mais o desenho corporal. Pronto, esteticamente acho que também estou melhor agora. Por isso, em 2019 foi o ano. Foi mesmo o ano. Mas Essa é sim. uma questão, não é? Associada é que depois acaba o corpo por se desenvolver de uma forma muito específica, que não dá para, ou queres e vais e é o que é,
ou então, pronto, precisas de maneirar de alguma forma ou direcionar para algo específico, não é? E não só, o CrossFit é demasiado exigente também, a nível de tudo, a nível físico, a nível monetário, a nível de tudo mesmo. As competições eram extremamente caras, acho que ninguém tem noção. Não as nacionais, que as nacionais, pronto, são fazíveis e acho que qualquer um pode participar. Mas eu já estava no nível em ir para Espanha e afins e era extremamente caro, e depois também a minha vida profissional também ficava para trás, e eu não podia fazer isso, não é? Porque não era o CrossFit que mantinha as minhas contas, era o meu trabalho. E lá está também, tive daqui de balancear algumas coisas e de pôr em cima da mesa o que era, o que não era, e pronto, o CrossFit ficou para trás. De vez em quando tenho saudades, não vou dizer que não, porque foram 5 anos a batalhar e a acreditar e consegui estar no top 5 nacional, foi bom, foi ótimo. Mas pronto, agora o meu mundo é outro. Estou feliz na mesma, tenho na mesma os processos, tenho os meus ganhos, tenho tudo igual. Por isso é só uma questão de adaptação e pronto, estamos felizes na mesma. Exato, exato, muito bem, parabéns por teres chegado ao top 5, parabéns. Em 2019 foi mesmo o ano. Mas também foi o Muito ano que eu bom. cheguei ao top 5, mas também foi o ano que eu disse, já chega. Já chega, É exato, porque pede muito, não é? Tudo em que verdade. investimos bastante, não é? Acaba por nos fazer deixar alguma coisa para trás. O VMAX Rider diz: o meu ginásio é colocar as motos na garagem, exatamente, meta dele e meta minha. Ora, voltando aqui um bocadinho atrás, eu acho, diz o VMAX, a ideia é não destruir as outras meninas que lá estão na garagem. Estou lixado, vou dormir no sofá esta noite. Não, tranquilo. Ora, vamos lá. Aqui nos comentários temos a Tânia Dias na Expo Moto. Ah, já passei, já passei. É verdade, a Rebel. Temos António Calhau a dizer 5 de junho, não se esqueçam da surda dos motards a visto, não esquecemos, não, senhor. Temos. Ah, foi no dia 13 o concerto de Broken Bottles, mas eu achei. Ah, o próximo será dia 29. Pronto, então bota aí nos comentários onde é que vai ser, que é para a malta saber. Eu vou partilhar aqui. Temos mais. Papa Léguas diz: estou ansioso por ver a nova HD Nightster 975 cilindrada. Vai fazer comichão na Rebel 1100. Pois, vamos ver, vamos ver. Gostas de. Eu sei que não é o estilo, mas gostas de Harley Davidson? De É, gosto. alguma? De alguma modelo específico, não. Também lá está. Não, eu gosto, mas não é a minha eleição. Mas tenho. Não, minto. Tenho uma Clarinho. Tinha uma Harley e agora tenho uma Triumph. É, mas ela lembra-me dela ter e ela disse: ai, a Harley é muito fixe, mas aquilo não anda. Depende, todas andam. Eu disse, pois, todas andam, normal não é aquilo que tu queres. Exatamente. Mas sim, mas gosto, acho que também são motos intemporais, vão ser sempre motos intemporais, não vale a pena. Harley é Harley, o símbolo é o símbolo, a marca é a marca, não, é inconfundível, não vale a pena. E há motos, felizmente, para todos os gostos. Por isso, bora lá. O que interessa é a gente ir a seguir o nosso sonho, não é? E fazer aquilo que desperta aqui o nosso bichinho. Papa Léguas Motovlog confirma a minha lesão muscular a cair de moto há uns dias, deveu-se sem dúvida à falta de ginásio. Espero que esteja tudo bem. Ora, para quem anda de moto é mesmo importante fazer qualquer tipo de atividade física, embora andar de moto também seja atividade física. Mas, sim, ajuda-se, concordo. Mas para mim, eu acho que andar de moto é atividade física também. Pronto, provavelmente a Liliana não concorda, porque eu sei que é algo completamente diferente. Para É mim só andar de moto é lazer.
É lazer, mas se tiveres de fazer manobras com ela, não é? Manobras com ela, estás parado e precisas de fazer manobras com ela, que sejam em cima da moto, para mim é atividade física. E às vezes eu noto, eu bem que noto, epá, isto trabalhou as pernas hoje, fantástico. E às vezes também faço manobras que consigo começar a suar, por isso está tudo bem. Também. Então aí, nesses dias, eu considero que fiz exercício, Exercício. atividade física. Algum exercício. Ora, temos a HD Power, diz a Patrícia Relvas, muito bem. Estes novos motores Revolution andam e não é pouco. É diferente, não é? Hoje em dia são diferentes. A HD é muito bom, diz o Ricardo, claro, não é, Ricardo? Claro. Tony, Suspeito. é suspeito para falar. O Tony diz: dia 29 de maio vai ser na fábrica Oitava Colina. Punk Jam Session, dia 4 de junho, o festival onde Judas perdeu as botas, que eu não sabia onde é que era, e eu andei imenso tempo lá no, no, na primeira imagem que tu partilhaste, mas onde é que fica onde Judas perdeu as botas? Onde é que é? Pronto, unhos. Dia 16 de julho, MC Amigos, ponto final, Motoclube, em Alenquer. Pronto. Quem gostar de Punk Jam Session, ali na fábrica Oitava Colina, é a primeira sessão a 29 de maio deste cartaz. E os Broken Bottles vão lá estar, então estejam à vontade para dar lá uma saltada e apreciarem. Boa noite, Tiago, bem-vindo. Bem-vindo aqui à nossa conversa. Ora, então, falávamos só para voltar aqui às motas, mas antes de voltar às motas. Que estamos a falar de exercício físico e estavas a falar do CrossFit, mas tu fazes algo mais também, para além do teu trabalho e aqui desta tua paixão, que não sei, tu disseste-me que tens versão fit e versão não fit, não é? Então, mas eu ia meter contigo e dizer: não sei se é para deixar a malta fit, mas tu fazes aqui uns Marmalicious. Sim, é a marca. Essa também foi a marca que eu criei em 2019. Ano 5 estrelas. Sim, no início foi mesmo para acompanhar alguns atletas, não é? A fazer snacks proteicos. E se fizeres scroll, vais apanhar aí bolos proteicos, waffles, donuts. Sim. E as panquecas também. No início foi mesmo coisas mesmo 100% proteicas, sem gordura, sem açúcar. Tentei aí o brownie também. Tudo que tá, olha, tudo que estamos a ver agora é fit. Oi, fugiu. Agora. Depois eu comecei a fazer assim umas sobremesas, esses cheesecakes assim mais caseiros. E o Pedro depois também me lançou o desafio. Disse, porque é que não começas a vender isso? É tão bom. Tipo, eu nunca comi cheesecake tão bom na vida. E a verdade é que eu comecei a vender e pelos vistos viram moda. Infelizmente, consigo ter assim umas encomendas todos os fins de semana Boa. e é brutal. Agora também, este fim de semana, criei uma versão cheesecake fit, que eu provei, eu fiz hoje. E olha, tenho-te a dizer que está brutal, por isso eu acredito que vai ser um sucesso. Na próxima está aí o verão. E a malta quer é ficar fit, por isso E ir para a praia, vai ser uma exatamente. junção brutal. Então, olha, para quem quiser espreitar, eu deixei o link nos comentários, nas diversas, está por aí, nas diversas redes. E espreitem lá, porque pronto, também tem a versão fit, ok? Que é para não ir de estômago muito cheio, não irmos de estômago cheio andar de mota, porque também não encaixa bem. Pois não, não encaixa bem. Acho que Não. não. Quando nós queremos andar de moto, estômago muito cheio também não dá, não é? Primeiro porque nos dá sono, e depois pode não ser muito bom também para a nossa digestão, não é? Ali a Sim. posição. Isso Mas. é bem verdade. Isso de que vamos dizer com a barriga cheia e também estás ali, estás a abanar e não. Pronto, é melhor comer regradamente e depois, quando parar, sim, comer uma fatia de uma cheesecake. Uma fatia do teu cheesecake, muito bom, muito bom. Então, tenho links, espreitem lá também, porque pode ser que gostem. Eu acho que já estamos a deixar aqui o pessoal da água na boca, não é? Olha, temos a Milcar a dizer: decididamente gosto mais deste desporto, cheesecake e companhia. Aqui os meus triglicéridos começaram a fazer uma festa.
E o Paulo diz, mas para ficar fit tem de se treinar antes do verão, exato, não pode ser É no verdade. verão, não é? Corpos de verão constroem-se no inverno. Exatamente. Eu diria que se constroem ao longo do ano, não é? Durante E anos, tá? eu acho que agora vou voltar a partilhar o comentário do Tiago, porque acho que agora ainda faz mais sentido, porque não é boa noite, é boia noite, não é? Porque já Boa. estamos aqui a falar da boia, não é? A hora da boia. Estou a brincar, Tiago. Ora, temos. Quem é que se está a pôr a jeito? Ah, foi da conversa anterior, não é? Foi da garagem, foi da garagem. Pois é, Ângelo, pois é. É verdade. O Ricardo diz: Arley Davidson não anda. Não estiveram com a pessoa certa. Eu sei onde elas andam. Duas Arley Davidsons, mais de 250 km à hora para cima. Quem quiser ver, eu mostro uma delas. Tem turbo, deita labaredas pelo escape. Atenção, que não foi eu que disse. Exato. Mas também não carece, não é? Mas sim, pronto, é tudo uma questão de De gosto, claro que sim. E quem gosta gosto. vai deixar a brasa à sardinha, não vale a pena. Exatamente. Andar de moto de barriga cheia dá sono, cuidado, diz o Mário Correia, é verdade. E o Max Reiter acrescenta: só não se pode andar depois do almoço de uma Arley, porque, como diz a Liliana, estás ali, estás a abanar na Arley, não é? Abana tudo. Olha, mas também é bom abanar, porque a Arla faz abanar, faz queimar calorias, não é? Não sei, digo eu. Talvez não. Pronto. Voltando às motas. Voltando às motas. Ora, agora, quer dizer, agora não. Agora, mas sim, já estás, porque é meta para o próximo ano, não é? Agora tu estás aí focada numa MT-07. Sim, agora sim. Não, primeiro tirar a carta, vamos pôr isto assim mesmo por Para partes. este ano. Sim, provavelmente a carta será ainda este ano, provavelmente, mas vamos ver como é que isto vai andando e vamos vendo. E se calhar para o ano 5, bem MT-07. Vamos Muito ver. bem. Então, e se eventualmente tu tivesses assim uma carteira bem recheada e pudesses ir buscar o que tu quisesses, para além da MT-07, o que é que tu ias buscar? Ai, sei lá. Talvez já me veio Augusta. Talvez. Algum modelo específico? Quer dizer, eu também não conheço os modelos AMV Agusta, mas. Eu por acaso também não sei dizer o modelo que eu vi na Expo, mas ela é linda mesmo, bonita. Eu sei que o Pedro tem a foto. Eu vi uma, quer dizer, nos vídeos, não é? Mas vi Nós uma lá assim, tipo, registro. Ela bem era toda. grande. Ela é toda preta com apliques vermelhos. Sim. Ela era brutal, mas eu não sei dizer qual é que era o modelo. Mas aquela moto, sem dúvida, sem dúvida, sem dúvida. Tipo, era aquela. Acho que era preta, sim. Era Pois, eu também não linda. percebo nada dos modelos da AMV, por isso, tranquila. Não percebo muito. Mas sim, também são bonitas e são motos muito específicas. Mas a AMV Agusta também é uma moto carita, não é? É Também é bastante. assim, tipo Harley. Mais, talvez, Vamos não assim, sei. sei lá, para 40. Assim, para 40. É assim, bem puxadinha. Mas Bem pronto, mas puxadinha. eu já ficava feliz com uma R1, uma R6 Ok. também. Então, eu não sei se esta pergunta vai mudar alguma coisa ou não, mas e se a altura não fosse uma questão? Que moto é que tu gostarias de experimentar? Qual experimentar só andar? Sim, com qual gostarias de andar? Podia ser para ter ou podia ser porque querias muito de andar, a ter a experiência de andar com ela? Olha, para já era a mesma moto que nós comprámos, a Honda. Aquela moto para mim sempre me encheu os olhos, Pronto. desde que foi fabricada até agora. Mas sem dúvida, se eu tivesse altura, não é? E se calhar também um bocadinho mais cabedal. Talvez uma R6, talvez. Talvez. Muito bem, muito bem. Então, tu, olha, Melcar diz Ducati X de Avel para passear devagarinho. Olha, o Ricardo diz o quê? Fio, eu tive medo do que via no vídeo. Vou perguntar se posso mandar, acredito. Ah, ok, dessa HD que viste.
Podes mandar à vontade. Eu não sei se consigo passar aqui ou não, porque estou no outro computador, mas podes mandar à bocado que é para... à vontade que é para ver. É um monstro como tu envia. Podes mandar. Manda, Ricardo, que a gente vê. Manda. Olha, ia-te perguntar outra coisa, deixa-me só apanhar. Ok, voltando um bocadinho atrás, porque tu disseste que houve então aí uma altura em que tu andaste muito, andavas essencialmente sozinha, não é? Andavas muito sozinha. Andaste muito por aí, disseste, não eram viagens muito longas, mas tu gostas, para além de andar com ela no dia-a-dia, tu gostas de fazer assim viagens mais longas? E se assim é, se assim for, que viagens é que tu gostarias de fazer? Olha, eu tenho muitas viagens que queria fazer, quero fazer a nacional, sem dúvida. Nunca fiz a nacional precisamente por, pronto, por estar sozinha e não me ia aventurar a fazer isso sozinha. Para já, e aí se calhar também quero fazer isso com o Pedro, provavelmente iremos fazer. Também iremos, já, nós já temos assim alguns itinerários que queremos fazer. Provavelmente também vamos a Viseu, será das primeiras viagens que iremos fazer. Mas em relação à MUD, a primeira viagem que eu fiz foi Penafiel ao Marco. E fui, eu acho que está no meu Instagram essa foto. Eu fui às obras do Fidalgo. Acho que se procurar está aí no meu. Acho que está para aí uma foto com uma muralha atrás. Deve estar mais para baixo. Com uma muralha. Mais para baixo. Fit. Acho que deve estar mais para baixo um bocadinho. Está aí. Está aí, está aí, está aí. Aqui? Estas? Não, ou mais para baixo. Não, está em si, está aí no meio. Ah, aqui, aqui. É essa, exato, é essa. Aqui. Aqui. Essa foi a primeira foto que eu tirei com a moto. E foi a primeira viagem que eu fiz, né? Longa, entre aspas, não é? Porque na Fiel ao Marco é relativamente pouco, não é? Para 30 e tal quilómetros, não é assim muito. E pronto, mas ia muitas vezes à Serra da Boneca também, fazia a Nacional até Gaia, assim, acho que sempre à beira do Rio, e vinha outra vez. Ia até às barragens também, até entre os rios, fazia assim uma série de viagens sozinha. Praticamente fazia sempre os mesmos trajetos, mas era libertador também. Claro. Sem andava, sempre, andava sempre aqui pertinho também, nunca me aventurei assim por muito longe. Também lá está, pelo facto de estar sozinha, porque portanto, também o meu grupo de amigos também ninguém tem moto, por isso eu tinha mesmo de me aventurar a ir sozinha. Agora sim, agora temos projetos maiores, queremos fazer a Nacional, queremos ir a Vigo, queremos ir a Viseu, temos assim uma série de sítios que depois já queremos ir a explorar e fazer, e se calhar. Ao domingo e beber café, vamos de moto. Sempre. Claro, aproveitando, o VMAX Rider diz: a Nacional 2 tem de ser feita a 2. Verdade. Concordo. E agora podem fazê-lo até de uma nova forma, não é? Dois de uma nova forma. E Ricardo Pereira, boa noite, Ricardo, bem-vindo, um abraço para a Tondela. Ricardo pergunta: Viseu, onde? Viseu, Viseu. Viseu mesmo, centro, porque eu estudei lá. Certo. Sim, Viseu, Viseu. Viseu, cidade, centro. Olha, o Mário Correia diz: experimenta uma vez sozinha, podes ficar agradavelmente surpreendida. Nem sempre, nem nunca, mas adoro viajar sozinho. Eu acho que já viajei tudo o que eu tinha para viajar sozinha. Muito sinceramente. Agora, Agora é. Agora os projetos é mais. A mais dois. A dois. Então, nesses projetos a dois, tens, estavas a falar essencialmente de viagens mais próximas, não é? Mais dentro do nosso quintal. Gostarias de fazer alguma viagem assim mais longa, num sítio mais longe? Gostariam de fazer a dois? Tens alguma assim de sonho? Eu gostava de ir à Itália. Muito fixe. É assim um bocadinho puxado, mas eu gostava. Eu tenho um casal amigo que fez essa viagem e fez essa viagem numa ANC. E o único problema que tiveram foi, acho que foi mesmo a corrente que rebentou, mas eles conseguiram remendar. E eu achei que extraordinário, isso é mesmo bonito, que eu pensei, um dia vou ter que replicar isto também.
porque as viagens feitas de moto, nós apanhamos coisas que se formos de avião não apanhamos. E eu acho que de Portugal à Itália e passar por Espanha todo, por França e afim, vai ser brutal. Brutal. Vai ser brutal. Estamos a... E, mas lá está, mas isto tem de ser. Vai ter de ser planeado, Bem vai ter planeado. que ser umas férias gigantes, mas eu adorava. Adorava ir até a Itália, sem dúvida. É aquela minha viagem de eleição que apá, adorava, adorava mesmo fazer. Para tirar o pozinho nacional. E depois vamos vendo, vamos aos pouquinhos. Tirar o pó. É. Tu aqui saberás talvez melhor do que ninguém com foco tudo se consegue, não é? Então, essa planificação pode até começar já a acontecer assim com lá com um prazo em frente e com certeza que o fazem. Olha, mas nessa viagem à Itália gostarias de fazer dois? Gostarias de fazer cada um na sua moto ou os dois numa? Se calhar os dois numa. Eu acho que mesmo para a gente ir trocando, lá está. Eu tenho de conduzir e ele ir à pendura, porque lá está, como são viagens compridas, e acho que faz sentido nós irmos trocando de condutor. E se formos cada um na sua, vai ser muito desgastante também, porque vamos ter que parar também mais vezes. E depois é a manutenção de duas motas, não é de uma. Pronto, também há aqui coisas a pensar e a ponderar, não é? Sem dúvida. Olha, estava bem feita eu, se fosse. Vê, Max, não chego os pés ao chão. Anicas, não chego os pés ao chão. Bem, na 48 chego, mas também não tem banco, já tirámos o banco de pendura, não é? Então, pronto. Enfim, mas compreendo-te, não é? Pelo menos para reduzir os custos. Percebo bem. Custos e cansaço também para a gente ir trocando, não é? É, aqui, pronto, eu estava a referir-me pelo menos a isso, porque para trocar já não dava, porque eu não conseguia conduzir as outras motos, né? Eu vou As ter que motos dele. conseguir, lá está. Isto vai ser outro desafio para mim, mas irei conseguir. Não, aquelas eu nem sequer, é que nem sequer, é que só daria, e mesmo assim, a Nikon talvez com treino e não sei quê, eu acredito que conseguiria fazê-lo sem problema, quer dizer, não o quero fazer, mas acredito que conseguiria fazê-lo sem problema se colocasse isso na cabeça e com treino e ACM e curso ACM e coisas do género, que conseguiria, porque pronto, nós também vemos a Jocelyn Snow, não é? Ali fica bem baixinho ao lado da moto e salta para cima dela e vai. Mas a VMAX nem pensar, é não, ponto assente. Ora, Ricardo Pereira, vais lá atrás, e ficas a descobrir qual é que a Liliana tem agora, qual é, quer dizer, a outra recém-chegada à garagem, mas pronto, será mais para ele, não é? E qual é a moto que vem no próximo ano? Rebobinas um bocadinho, mas eu já passo aqui a moto de agora, está bem? Outra vez a fotografia. Custom Imagem. da Roça, a imagem. Bem-vindo, Força Custom na área. Bem-vindo. Custom da Roça do movimento Força Custom. Grande abraço a todos os irmãos motociclistas lusitanos. Um abraço aí para esse lado do oceano também. Ora, temos. Faça você mesmo motovlog também. Boa noite, bem-vindos, muito boa noite a todos. Temos o Ricardo a dizer: mandei uma foto do tamanho do turbo para o Messenger da Morgana. Eu já vejo se ainda espreitamos só antes de terminarmos. Rui Santos diz: quando vierem à Itália, digam, eu pago uma pizza. Pois é, Rui está em Itália. Muito bem. Olha, Maria. Temos. Lá está, comunidade. Comunidade em força, não é? Irmandade das duas rodas, é espetacular. SE, mas melhores viagens são aquelas que não são planeadas. Também é verdade, mas há umas que têm mesmo de ser planeadas. Algumas têm que ser por causa das férias, Tudo. pela distância, sei lá, os gastos, enfim, precisam de ser minimamente planeadas, não é? Mas percebo. De Max Rider diz: Nicas, foge, miga.
Não, eu não pego na Nicas, eu não conseguia, não conseguia. A Dalila, olá, boa noite, bem-vinda, Dalila. Como andamos de moto os dois, vemos a live em cada telemóvel. Ah, muito bem, faça você mesmo. Temos a Dalila aqui de um lado e ele do outro. Ora, deixa-me só ver se já partilhei, ok. Eu queria partilhar, era a moto para o Ricardo ver também, não é? E eu julgo que eu já mostrei todas as fotos que me enviaste, mas vou partilhar esta, porque se vê bem a moto ao teu lado. E eu estou de plataformas. Compreendo, eu uso-as dentro da bota. A cunha dentro da bota, não é? O salto até é normal, porque são as botas normais, mas depois meto lá dentro. Ora, olha, Ricardo pergunta: encontramos-nos na Sé em Viseu? Quando eu for, eu aviso-te, sem dúvida. Pronto, já tem companhia para se encontrar por lá. Será este verão, por isso não falo, não vai faltar assim muito. Está quase, estamos quase lá, não é? Mário Correia diz: bonita Café Racer. Olha, e última não, penúltima pergunta que gostaria de colocar. Falaste aqui na questão da altura, não é? Falámos um pouco sobre isso. Falaste na carta e em como gostarias de fazer umas aulas extra e tudo mais, não é? Há algo específico que tu gostarias de. Há algo específico que gostarias de melhorar ou aprender, porque pode ter a ver com algum outro estilo, sei lá, off-road ou qualquer coisa do género, de melhorar, aprender ou de chegar lá a ter essa experiência no que diz respeito às duas rodas. Olha, aquilo que eu quero mesmo fazer, e lá está, porque eu nunca o fiz, é mesmo conduzir uma moto com maior cilindrada. Essa, tipo, é mesmo aquilo que eu quero, não é? Agora, ponto-se a melhorar. Eu acredito que quem já dominar uma 125, vá, whatever, eu acho que facilmente vai passar por uma cilindrada, uma de maior cilindrada. Por isso, e quem já tiver algum toado, não vai ser assim muito difícil, passar, acho eu. Pronto. É óbvio que eu também gostava de ter mais experiências, gostava de conduzir mais motas também para sentir o sabor de coisas diferentes, mas eu acho que não precisava de melhorar mais nada. Eu acho que estou à vontade. Apesar de ser pequenina, não é? E de às vezes faltar-me o equilíbrio, eu acho que me desenrasco bem até. Acho que Muito me safo. bem, muito bem. E olha, gostarias de antes de fazer a última, vou ver se eu consigo partilhar então o que o Ricardo enviou. Vamos espreitar. O Messenger da Morgana, se calhar, ah, espera aí, porque não preciso estar a mostrar isto tudo, não é? Já agora. Ora. Ah, o tamanho do turbo. Espera aí, que eu vou tentar pôr isto maior. Eu pensei que fosse na moto, que era mais fácil de perceber. Para mim aqui é. Mas para quem entender, está aí o tamanho do turbo. É que eu não percebo nada disto. Não percebo nada de mecânica. Olha, tu gostavas de me perceber de mecânica? De motas, sim. De Olha, motos, sim. acho que era interessante. Mesmo lá está, para a questão de fazer uma viagem comprida, se acontecer alguma eventualidade, tu tens que me safar, não é? E acho que é muito interessante. E também acho que cada motociclista também deve perceber um mínimo de motas, não é? Nem que sejam básicos, os básicos de mudar uma corrente, ou mudar um óleo, ou mudar whatever, coisas, não é? Mais básicas, por assim dizer. Acho que sim. Também gostava, também gostava. Ora, VMAX diz: o turbo às peças, queremos ver na moto. O Ricardo pode não ter. Se tiveres, manda que a gente quer ver na moto. Às peças, não, também não sei. Mas pronto, pelo menos havia de ser um leque jeitoso para mim. Olha, quero perguntar-te, se gostarias de deixar uma mensagem para quem nos ouve. Meninas, meninos, para quem nos está a ver neste momento. Ora, eu assim a mensagem não tenho assim muito, porque nós estamos se calhar maioritariamente a falar com malta que é motociclista, não é? Mas
Para quem não tiver, vocês realmente não sabem o que é conduzir uma moto, não sabem o que é a liberdade, sentir o vento, não, a condução é totalmente diferente. Eu acho que até a disposição muda. E foi como eu disse há bocado, há mais vantagens do que desvantagens em ter uma moto. Eu acho que quem não tiver, tipo, não sei, eu falo por mim, não é porque isto já me está no sonho há muito tempo. Por isso eu acho que não sabia viver sem. Mas e quem nunca conduziu, ao menos que experimente, que vocês vão ver que é brutal, é brutal. Sem É dúvida. mesmo. E para quem já aconteceu? E para quem já conduziu, a maltinha, continuem. Façam-no porque apaguem-se às motas, modifiquem as motas, mas nunca, nunca deixem de conduzir mesmo, de maneira alguma. Mesmo que tenham acidentes, nunca percam o medo. Eu também caí, claro que tremi, mas montei-me nela e fui. Tive mais pena de ter arriscado do que o meu joelho que ficou debaixo da moto. Por isso. E a mota ficou bem? A moto tem só uma riscadela de lado, até no retrovisor e na manete, não é nada de grave, por isso, malta que conduz, nunca deixem de conduzir. Vão atrás dos vossos sonhos, não é? É, vamos tornar esta comunidade maior também, porque mesmo os nossos códigos de motards, eu acho que mesmo o pessoal que conduz carro nunca vai perceber. Nunca vais perceber os nossos códigos, nunca. Só quem conduz é que sabe. É verdade. Verdade, nem mais, nem mais. Olha, aqui temos a Melcar Pires a dizer força para essa carta A. Temos faça você mesmo motovlog a dizer há um bom canal que explica essas coisas básicas. Não, não sei qual será o canal FVM Motovlog. Vamos espreitar. Temos aqui VMAX Rider a dizer faça você mesmo um turbo. O José Manuel Correia diz que é um turbo do IKEA. Eu disse básicas, não turbo. Mário Correia diz: não percas tempo a explicar o prazer que sentes ao andar de moto. Quem já anda não precisa de explicações e quem não anda nunca irá perceber, só quando andar, não é? Mesmo, mesmo. Sem dúvida. Na moto, eu vou pedir permissão se posso partilhar com vocês, porque é uma coisa. Então, estás à vontade, mas vemos nós. Está tudo bem, vemos nós depois. A Milcar diz são marcas de guerra. É isso mesmo. E pronto, eu dizia, eu acrescentava aqui, é porque nós lembramos sempre, eu sei quando eu caí também, e é aquilo que eu ouço das outras pessoas também, quando têm a experiência, também foi das primeiras coisas que eu me lembrei, foi, e a moto está bem? Como é que ela está? Porque pronto, quem tem moto também percebe, não é? É mesmo. Liliana, muito boa esta conversa. Muito obrigada por teres aceito o desafio, por estares aqui e Obrigada pelo gostei muito de convite. conhecer mais um bocadinho. E tu estás aí para cima, eu aqui para baixo, mas com certeza teremos a oportunidade, porque eu ando a juntar ali todos os sítios para onde tenho que passar, para onde quero passar, para ir conhecendo, para conhecer pessoalmente e ter a experiência, a oportunidade de rolar também com quem vai passando por aqui. Então, Olha, haveríamos de ter essa e oportunidade. faço mesmo o convite quando puderes, vem cá acima. Vem mesmo cá Obrigada. acima. Tu vais adorar fazer as nacionais até ao Porto, até Gaia, fazeres o Douro, talvez a Régua, e mesmo aqui pertinho de Penafiel e Paredes, irmos à Serra, tipo, é brutal, é brutal. Aqui tem paisagens fantásticas, por isso, olha, quando Tem. quiseres, vens. Obrigada. Oferece-te um almoço, oferece-te um cheesecake, por isso, olha, já tens motivos para vir. Olha, obrigada, obrigada. Ok, então fica a pensar no cheesecake. iremos, porque não só por vários motivos, mas porque também queremos fazer a Nacional 2 a 2, não é? Quer dizer, já fizemos a 2, quer dizer, a mais, mas os dois na mesma moto. Agora estou a ficar com menos luz de repente, mas agora queremos fazer cada um na sua moto, então sim, terei a oportunidade de passar aí outra vez aí por cima e quem sabe possamos fazer a 222 outra vez também desta forma, vamos ver, mas sim. E se vieres cá abaixo também, estás à vontade, É não isso é? que eu ia dizer. Isso.
Quando iniciar, dou-te o toquezinho. Vou para aí. Boa. Combinado, então. Muito obrigada, Liliana. Um ótimo fim de semana, umas boas curvas. Força aí para a carta A, como diz o Amílcar, que vai correr tudo bem. Tudo bem. E força para os dois, não é? Porque agora está ele a tirar. Força para os dois. E tudo a correr muito bem. Tudo a rolar, não é? Sobre rodas. Sobre duas rodas. Ou quatro. Dois para cada um. Isso. Então, tudo a correr bem. Também para vocês que estão aí do outro lado do vosso ecrã. Quer dizer, nós também estamos do outro lado, cada uma. Pronto, vocês perceberam. Obrigada por estarem aqui, por participarem, por da conversa, comentarem. Estejam à vontade para depois, na próxima semana, se assim vos fizer sentido, na sexta-feira, participarem na próxima conversa. Da próxima semana, temos mais uma menina. Mais uma conversa sobre motas no feminino. Teremos a Nomad Kátia, que anda por aí, anda pelo mundo na sua moto. Então, vamos ter também uma boa conversa. E desejo-vos uma ótima semana. Antes disso, um ótimo fim de semana. Aproveitem este bom tempo. Quer dizer, acho que vem aí chuva, mas aproveitem com chuva ou com bom tempo, ou como vocês acharem melhor e se sentirem melhor. Mas divirtam-se. E beijinho, Liliana. Muito obrigada. Beijinho. Tudo a correr bem. Tchau. Tchau. Bom fim de semana.